Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Localizou uma bomba. Dez segundos para inserção. Faltam cinco segundos. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Até daqui a pouco. Drone pronto. Batalha pronto. Mandando Claymore. Drone ativo. Então, o agente das forças inimigas. Desativador pronto e ativado. Inimigos neutralizados. Aliados venceram. Precisamos encontrar a bomba. O drone localizou uma bomba. Inserção em 10 segundos. Faltam 5 segundos. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a.
Aliados eliminaram as forças inimigas. Defenda a localização das bombas. Armadilha na passagem. Afastada a área de explosão. Preparando uma bomba Razor. Armadilha ok. Área da bomba comprometida. Planejar de acordo. Botando munição. Armadilha preparada. Mantenha a distância. Restam 10 segundos. Armadilha montada. Deixa os trouxas vir. Restam 5 segundos. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Jogando uma Razor. Equipamento preparado. Instalando o tapete armadilha. O desativador de bombas foi instalado com êxito. Resta um inimigo. Resta um último agente aliado. Aliados neutralizados.
Mantenha a área e as bombas protegidas. Tá tudo pronto. Fecha e prepara. Já de acordo. Proteja aí, caralho! Só mais 10 segundos. Repondo carregadores. Recarregar. O tempo encerra em 10 segundos.